São Jorge é possivelmente um dos santos mais populares do Brasil. Se não bastasse a fé, o santo também aparece em sambas e é padroeiro do Corinthians e do Rio de Janeiro. Sua imagem é também uma das mais marcantes, montado em um cavalo branco com uma lança enfrentando um dragão. O caso teria acontecido na cidade de Selém, quando ele salvou uma jovem do dragão após a mesma ter caído em um pântano. Porém, tanto esse episódio como muitos outros são lendas em torno de uma vida. Inclusive, existem diversas variações desta mesma história. De concreto, está um documento que em português se chama A Paixão de Jorge, do ano de 496, reconhecido pela Igreja Católica. Segundo a versão, Jorge teria nascido na Capadócia, o que hoje é a Turquia, por volta do ano de 280. Depois se mudou para a Palestina, se alistando no exército do imperador romano Diocleciano. Sempre foi retratado como um soldado destemido e admirado por todos. No entanto, no ano de 303, o imperador publicou um decreto para perseguição aos cristãos. Na época, o cristianismo não era uma religião oficial e seus seguidores eram perseguidos. Jorge, então, teria doado seus bens e se apresentado ao imperador, rasgando este decreto e se declarando cristão. Por conta disso, acabou torturado e morto por decapitação em 23 de abril, data que passou a ser escolhida para que o santo fosse homenageado. Nos séculos 6 e 7, após a cristianização do Império Romano, passaram então a mencionar que cristãos que deram a vida pela religião e São Jorge passou a ser um dos nomes enaltecidos. Porém, foi no período das Cruzadas que São Jorge se tornou de fato mais popular, recebendo a fama de ter protegido os soldados em suas missões. Um detalhe curioso da história de São Jorge é que desde 9 de maio de 1969 ele não integra mais o santoral oficial da Igreja Católica. Isso não significa nenhum rebaixamento, como algumas pessoas chegaram a falar. Jorge continua considerado santo, porém, com a falta de informações oficiais sobre a sua vida, a Igreja Católica alterou a celebração de festa litúrgica para memória facultativa. Gostou desse vídeo? Então se inscreve no canal e confira agora outros episódios do Outro Lado da História.